São Judas. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on. We'll go through the wasteland.
Come gym me at what's dark. Drive me around in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. Cause you got me haunting, haunting. Even if I lost all my money, this river runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. Cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up, honey. And I don't need to speak a single word. Cause you got me haunting, haunting. Cause you got me haunting. You got me haunting, haunting. Even if I lost all my money, this river runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. Cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up, honey. And I don't need to speak a single word. Cause you got me haunting, haunting. I saw your eyes, a sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. There's what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly.
Fazedor de bolo de caneca? Meu Deus do céu, sua voz tá muito baixa. Eu acho que a música tá alta, calma. Eu acho que é a música que tá alta. Não, minha voz tá baixa. Tô fazendo ainda? É que eu contei. Tira essa rave, socorro. Deixa eu mudar a música, calma aí. Calma. Cadê? Cadê? Sai, musiquinha. Vamos pôr essa daqui, que é mais calminha, né? O ruim é que precisava de mais música calminha. Porque senão vai ficar esses... na cabeça de vocês enquanto eu falo. Tá dançando, né? Tá bom, então. Temos mudanças na coisa da live. Só que eu não sei se eu espero acabar a live pra vocês ver ou se eu mostro. Será que eu mostro? Não sei se eu mostro. Vocês estão merecendo ver? Não sei. Mostro. Cadê? Tem duas mudancinhas. Só que uma é bem pouquinha mudança e a outra é bem, bem radicalzinha a mudança. Aliás, eu esqueci de colocar... esqueci. Como é que fala? Esqueci. Crédito de quem fez comigo o negócio. Calma aí. Comi um pouco da massa crua. Que delícia. Cara fazendo bolo na minha live, mané. Tá bom. Vixe, tá ficando véia? Não, é a memória ruim que eu tenho mesmo. Relaxa, eu sempre fui assim. Nossa, eu vou tirar meu óculos. O tracking fica ruim. Sem óculos, não. Com óculos. Ai, difícil. Tá, vou mostrar as mudancinhas. Tem esse. Vai aparecer o meu Pix, tá? No cantinho. Que ele demora pra aparecer, mas acontece. Tem essa mudança, que é o Pix. Aí vai aparecer o meu Pix embaixo. Sky volta já. Aí tem a minha personagem puta aqui, com um martelinho. Vai sair da live já, tem certeza? Essa é a mudança que tem. Temos pequenas mudanças. E tem... Olha lá, o Pix, chat. Aqui, ó, e o Pix, cadê? Nada ainda? Teria medo? Tá vendo? Vai sair da live, tem certeza? E tem uma outra mudancinha, que é no final da live. Aqui, ó. Tem... o quê? Nossa, forma de pagamento? Sim. Tem os horários e data de quando eu faço live. E a live está acabando e tem vocês aqui no cantinho. Ai, meu Deus, que bonitinho. Aumenta seu áudio, por favor. Tá melhor? Tá melhor, assim? Tá muito baixo? Ou melhorou? As bandeirinhas trans, sim! Bandeirinhas. Assim tá bom? Tá baixo? Aumenta seu volume! Porque o meu áudio tá normal. Tô com fone no máximo. É o problema no seu fone, então. Queria avisar não, mas acho que é problema no teu fone. Você que é surdo, né? Provavelmente. Ué. Por que que o negócio não tá funcionando? Cadê? Era pra tá em loop. Por que que não tá funcionando em loop? Oxi, tá todo bugadinho o negócio. Velocidade.
Nossa, ficou muito rápido, pera. Pera. Para a velocidade, para a velocidade. Nossa, muito rápido, calma. Ih, porra. Aplicar, não. Eu vou me matar, galera. Meu bolo passou da caneca. Fui redundou, a live travou. E porra. Mano. Por que vocês são desse jeitinho, todos esquisitinhos? Por que vocês são desse jeitinho, esquisitinho? Nunca mudem, chat, nunca mudem. Por favor, nunca mudem. Nunca se tratem, nunca se tratem. Fique assim, direitinho, bonitinho. Eu gosto de vocês desse jeito. Tô esquisitinho. Vamos ver meme? Vamos ver meme? O que vocês acham? Vamos ver meme? Deixa eu me ajeitar. Vocês acham? Vamos ver meme? Meme? Vou mudar? Se eu me tratar, perco meu humor. Sim, mano. Bora ver meme? Então tá. Calma lá. Ou eu deixo pra ver meme quando o Caputinho tiver na... Aqui. Ah, eu tenho que entrar no negócio, né? Verdade. Calma aí, galera. Tem burro. Esqueci. Vai ver? Tá, então eu vou ver. Calma. Cadê? Aqui. Vai ser essa tela aqui mesmo. Será que aparece? Aparece. Fica todo bugado, mas aparece. Isso que importa, né? Isso que importa. Deixa eu ver, Ctrl F. Tá, não tem muito o que fazer. Vai ser assim mesmo. Não, o quê? Eu tô assim, minha caneca tem um cabelo. Tem um cabelo cilíndrico que era pra ser meu bolo. Nunca se trate, tá? Nunca se trate. Nossa, deixa eu mudar minha webcam. Porque o jeito que ela tá aqui fica fazendo eu olhar pro outro lado. Pronto, melhorou. Agora eu tô olhando pra vocês. Ei, vou mandar foto? Manda no Discord que eu mostro em live. Só não mandando meu privado, né? Preferência. Manda em meme mesmo, sei lá. Deixa eu ver. Um negócio bom pra você mandar. Deixa eu ver em algum lugar bom pra você mandar. Pô, sei lá. Manda em meme mesmo. Manda em meme. Mandei no zap? Eu não vou abrir o WhatsApp. Coisa no privado que eu não posso mostrar em live? Deixa eu ver se tem coisa no privado que eu não posso mostrar em live. Mandei no Discord. Tá, mas tem coisa no nosso privado que eu não posso mostrar em live? Deixa eu ver. Não, tá tudo bem. Posso mostrar em live. Posso mostrar. Cadê? Aqui, ó. Comeriam, chat? Comeriam? Eu comeria, pior que eu comeria também. Nossa, eu mandava pra dentro. Pô, me dá um pedaço aí, ó. Ah. Moleque, quanto de fermento tu colocou? Então. Mano, que porra, velho. Que merda. Pior que tá bonitinho. Ele vazou, mas tá bonitinho. Pior que pouco. Tu não exagerou nas quantidades, não? Então, será? Dos ingredientes? Sei lá. Não entendo nada de bolo, gente. Não cozinho. Eu não cozinho. Deixa eu ver meme. Vamos ver memes. Deixa eu parar a música de fundo. Porque senão vai misturar a música de fundo com meme. Não vai ficar legal. Também não?
Também não o quê? Que eu não lembro o que eu falei. Ah, tá. Não cozinha? Muito eu. Calma. Deixa eu colocar o chat no meu celular, porque eu não tô vendo vocês também. De cozinhar. Muito eu. Ai. Meu chat não tá conectando. Socorro. Socorro. Calma aí. Quase taquei fogo na cozinha de novo. Mano. Que porra. Por que que você sempre faz isso? Tá, eu consigo ver vocês. Consigo ver vocês. Não consigo ver vocês. Que porra, por que que não tá indo? Eu não consigo ver vocês. Eu não consigo ver vocês. Eu não consigo ver vocês. O chat não tá atualizando. Nossa, aconteceu um negócio mais engraçado comigo esses dias. Conta. Conta enquanto meu chat atualiza. Conta. Conta pra nós. Conta. Tá invisível? Tá invisível. O chat não atualiza. Fui acender o fogo e quase veio em mim. Da cozinha. Engraçado. Nossa. O cara quase vira um churrasquinho e nossa, que engraçado. O cara virou um churrasquinho, que lindo. Muito, né? Nossa, demais. Demais. Ah, eu ia fazer uma piada, não ia ficar legal. Calma, ainda bem que eu penso, né? Um pouquinho. Penso só um pouquinho, de vez em quando. Delícia, carne de viado. Porra. Delícia. Pô, não curto muito, não. Nossa. Ai, minha Twitch tá toda bugada, cara. Tá bugado pra vocês a live também, ou é só o meu celular que tá bugado mesmo? Bronzeamento artificial, mano. Saborear. Saboreava. Saboreava. Minha nova palavra, saboreava. Ah, o meu chat é bugado, cara. Vamos ver meme. Vai dar certo, confia. Confia no pai. Confia no pai que uma hora vai. Confia no pai que uma hora vai. Ah, eu consigo ver vocês pela minha live, é verdade. Como... Esquece. Porra? Caralho. Tá, né? Caralho, mó alto essa porra. Geme meu nome, geme. Falando Dudu. Que? Galera, o meu bolo tá meio duro, mano. Os olhos da personagem. O que, que tem os olhos da personagem? Eles fecham porque eu tenho que olhar pra baixo pra ver vocês. Calma aí. Vou tentar arrumar vocês. Calma aí. Calma aí. Igual meu... Mano. Não. Coisa feia. Não pode. Ai, eu vou ver de novo. Eu amo esse meme, cara. Vai tomar no cu. É muito bom. Geme meu nome, geme! Falando Dudu! Que porra! Ai, eu amo esse meme, cara, que bosta! Véi. Que é isso? He's a panda! You're a panda! O Salma não tá aqui, eu preciso incorporar o apocalíptico. Apocalíptico. Moleque, só tem gemido. Que ADM são esses? Eu também me pergunto.
Bocejei. Bocejei. Ah, gatinho, que bonitinho. O chat tá atrasado, tá? Então eu não sei se eu tô vendo vocês certinho. A imagem do panda é muito boa, cara. It's a really cold one today, though. Tá muito frio lá fora hoje, mano. É o Noah quando eu deixo ele pra fora de casa, ó. É o Noah. Vai se fuder, que bolo borrachudo da desgraça. Mano. Que porra. Deixa eu ver isso aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Vai fora. Isso. Eu tenho medo desses memes que tem coisa do Alex. Eu não sei, eu tenho medo. Será que eu confio? Será que eu confio no ADM? Acho que não. Vamos lá. Atenção, patriotas! Em frente ao quartel! Mano. Não. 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 Não, mano, não. Não. Calma que eu quando me deixam pra fora de casa, socorro. Eu também. Vê. Ah, mano. Atenção, patriotas! Em frente ao quartel-general, uma estátua comunista! Não vamos permitir! Somos patriotas! Pode aí seguir o vídeo e viralizar. Só para os patriotas. Só para os patriotas. Uma estátua comunista. A Camila nas aulas? Não! Tá chamando ela de patriota. Mano. Chamou a Camila de patriota. Vou contar pra ele. Ai, que porra. Eu sou a estátua. Ao contrário, todos nós somos a estátua. Todos nós. O que é isso? Vamos! Oh. Hã? Mimi! O que é isso? Parece o povo lá da nossa escola, cara. Ai, que saudade. Não! Calma, isso ficou estranho. Socorro, eu passei esse. Você passou esse. Parece. Parece muito, cara. É igualzinho o povo de lá. Ai, eu passei mal, que merda. Socorro, eu passei esse. Você passou esse. Aqui, ó. Emojizinho de ban pra você. Ah, não, esse daqui não, Noah. Não. Pensei o mesmo, mano. É, mano, esse daqui é muito bom, cara. Eu amei isso. Cara, o cara pegou nas minhas bolinhas. O cara pegou nas minhas. O cara fez cosquinha na minha bolinha, descosquinhou minhas bolas, roubou minha bola, colocou no lugar e ainda fez. Ainda fez. Ué, cadê? E ainda fez. E ainda fez. Aqui, ó. Plim. Você é louco, o cara roubou minha bola. Nossa, que isso.
Levou o ovo. Ah, não, ele devolveu, na verdade. Delícia de bolos. Tico-tico, fiz. Você não, o gato. Você, eu quero que se foda. Não, calma, brincadeira. Ah, não. O Noah fica me mandando spoiler, tá? De meme. O Noah fica me mandando spoiler de meme, tá? Falo mesmo, falo mesmo. E ainda fez, e ainda fez, e ainda fez. Que porra. O Noah fica me mandando spoiler. O Noah fica me mandando spoiler. De meme. Esse daqui eu já vi. Desculpa, não desculpo. Não desculpo. Porque geralmente o cara que tem um pau gigantesco, ai, ele olha as coisas que o cara me manda, ele velho. Acha que só ele, o fato dele ter olha o pau gigantesco pra ele tá bom. Então ele só fala, mano, eu, é isso, cara, eu sou pauzudo. A cara dele. Não, mano. O pau gigantesco pra ele tá bom. Então ele só fala, mano, eu, é isso, eu sou pauzudo. A carinha dele de tipo, nossa, por que que eu não vou embora? Eu queria minha cama, minha casa, tá ligado? A cara do Lula tendo uma crise existencial, muito eu. É isso, mano, eu sou pausudo. E a carinha dele de tipo, nossa, minha live perdeu a qualidade, calma aí, galera. Socorro. Como é que eu enxergo vocês desse jeito? Que pau no cu? Por quê? Quem que é pau no cu? Deixa eu ver. Meu primeiro dia trabalhando no crematório. Ai, eu odeio esse barulho, eu odeio esse barulho, eu odeio esse barulho. Ai, eu odeio esse barulho, cara. Eu odeio esse barulho. Me lembra barulho de bexiga aí. Ai, ai, eu tô todo arrepiado, peraí. Ai, eu odeio esse barulho. My first day, mano. Tomei susto com os olhos. Ai, cara, eu vou baixar o som pra ver de novo. É muito bom. A pessoa comendo só o negócio. Não esperava. Nossa, ficou baixinho, peraí. Tô escutando direito. Ai, desculpa, tadinho. Relaxa. Um sonho. Isso aqui é muito louco. Meu maior medo é. Um arrependimento. Trabalho homossexual de las montanhas. Isso aqui é muito Noah. Esse é do Anselmo? Pode dar ban nele? Cadê? Mano. Acabou os memes? Ah, mentira. Poxa.
tava empenhada já pra ver hoje. Olha quantos memes nós vimos em o quê? 3 lives? Pouquinho, pouquinho, pouquinho. Trabalha, trabalha. Trabalho homossexual de las montañas. Coitado, nem tá aqui pra se defender. Pois é. Manda a live pra ele. Manda o link da live. Fala pra ele. E aí, não vai trabalhar não, meu filho? Cadê? Tem que tomar time out hoje também. Cadê? Só eu posto meme, af. Pra você ver. Eu tenho medo de dar cargo pra outras pessoas e acabar sendo meio perigoso. Entendeu? O Yato posta de vez em nunca, meme. Deixa eu ver quem tem mais acesso. O Jarkis, né? O Jarkis tem acesso também aos memes. Só que ele também não posta. Nossa, ele nem entra no meu Discord, tá? Ele nunca fica online. Verdade, saudade de timeout, mano. É lógico, né? Não é você que toma. Pera aí. O que a gente ia jogar mesmo? Ah, é. Lembrei. Cadê o cara pra trabalhar aqui comigo pra gente jogar? Aliás, a gente vai jogar One Arm Cooked hoje. One Arm Cooked. Tá chorando por quê? O que aconteceu? Tão acordado ainda? Mano. Mano. Tenho medo de colocar isso daqui e só ter musiquinha com copyright. Que aí vai ficar o som mutadão, tá ligado? Na live. Não vai ficar legal. Deixa eu ver. Eu tenho alguma coisa pra mostrar pra vocês? Por enquanto, acho que não. Deixa eu arrumar. Acho que na Twitch não pega copy. É, mas então, mas eu... Ai. Ah, é só eu não... Não, então, pega, na verdade. Só que... É, quando pega copyright na Twitch, eles só tiram o som da live. Não da live inteira, da parte, né? Que ficou com a música. Tá, eu vou ver, vai. Por B. Cadê? Memes. Fanta Nereca, Fanta Limão, Fanta de Taronja, Fanta de Taronja, Fanta Limão, Fanta de Toronja. Será que Fanta de Toronja deve ser bom? Fanta de Toronja. Já até sei quem mandou. Óbvio! Eu mostrei quem mandou, parece o nome da pessoa, ué. Fanta de laranja, Fanta de limão. Mano. Tenho uma ideia do que fazer enquanto isso. Vamos jogar com texto? Nossa, que fome. Mano. Vamos jogar com texto? Deixa eu abrir com texto. Contexto ou termo? Vocês que mandam. Contexto ou termo? Contexto ou termo? E aí? Os dois? Vocês botam muita fé em mim que eu vou conseguir um em cada tela. Vai tomar no cu. Deixa eu ver. Contexto. Deixa eu abrir contexto. Vamos lá. Vamos começar por contexto. Nossa, tem muito anúncio, né, nessa porra. É que eu vou me matar. Deixa eu ver. Cadê vocês? Hardcore? Deus me livre. Cadê? Onde é que tá essa parte aqui que eu tô mostrando pra vocês? Achei. Fanta de toronja, fanta de limão. É isso daqui? Nossa, tá muito pequeno. Ah, isso aqui. As musiquinhas aparecendo ali atrás. Acontece. Nossa, não fica em tela cheia de jeito nenhum essa porra, né?
Caralho. Acontece. Ai, que anúncio, filho da puta. Para de aparecer anúncio. Eu não quero. Cobre contexto. Contém conteúdo. Contexto? Cobre conteúdo. Eu sei que vai começar a continuar aparecendo, mas tudo bem. Fala em uma palavrinha aí pra eu começar, véi. Fala uma palavra pra eu começar. Conte. Conte? Palavra conte? Biscate. Biscate. Conte. Biscate. Mano. Muito ruim, muito ruim. Muito ruim. Paz. Paz ou país? Ou os dois? Vou testar os dois. Cadê? Pa. Nenhum dos dois, tá. Paris. Não sei. Parir? Não, era Paris. Mas tudo bem. Deixa eu pensar. Nossa. Sua. Ah, essa palavra não vale porque é muito comum, tá bom. Carro. Sei lá. Amarelo. Branco. Azul. Humano. Tá mais perto de carro. Onde fica o aceito em... É aí mesmo, confia. Confia em mim, confia. Acho que é no pé. Que porra. Mano. Acho que é no pé, mano. Por que vocês são desse jeito? Vocês são todos esquisitinhos. Avi. Avi é foda, avi. Avi sai foda, avi, avião. Não. Moto. Comer? Comer. Oxi! Comida. Fruta. Tijolo? O que que tijolo tem a ver com comida? Plantar? Plantar. Plantar. Não. Engolir? Oxi, engolir. Engolir? Engolir. Não. Vegetal? Vegetal. Tijolo, comida, plantar, vegetal. Sua mãe? Dança? Não. Deixa eu pensar. Deixa eu pensar um pouco também, chat. Eu sei que eu não penso muito, mas deixa eu pensar um pouquinho. Deixa eu ver. Carro, comer, comida. Salada. É, legume. Não. Prato? Porra, prato. Talher. Oh, talher tá perto. Suco? Não. Jarra. Cozinha. Cozinha tá perto. Dança? Mas dança. Dança eu já testei, não testei? Já foi. Vinagre? Garfo? Pera. Vinagre, vinagre, vinagre. Tá. Alguma coisa. Vocês não presta, tá? Vocês não presta. Cozinha, talher. É, faca. Cozinha. E se for só. É, cômodos da casa? Quarto. Talvez seja cômodo. Eu acho que ele deve ser um cômodo. Com alguma coisa a ver. Fogão. Nossa, não sei escrever direito, socorro. Fogão. Fogão. Deixa eu ver. Geladeira. É um objeto. Olha o cara. ADM has arrived on. Mano. Geladeira já testei já. Deixa eu ver. Que saudades do nosso ADM, mano. Porra. Vocês me trocam muito fácil, né? Fogão, fogo, calor, faca já testei já, congelador, congelador, não, eu acho que tem alguma coisa a ver com fogo, também tava, mas agora estou aqui, mano, verão,
Não. Fogo eu já tentei. Janta. Almoço. Não. Será que é algum objeto, então? Fogão. Fogão. Sei lá. Não sei, eu tô chutando já coisa. Fogo eu já tentei. Deixa eu ver. Pensar. Pensa um pouquinho. Pensa, streamer, pensa. O que tem geladeira, fogão, cozinha? Frigideira? Frigideira. Panela. Não. Porra. Quente. Porra, acho que tem alguma coisa a ver com fogo mesmo, mano. Quente, calor. Calor eu já testei. Ah, tá. Isqueiro? Isqueiro. Não. Forno? Não. Que porra. Não vou testar isso não, sai fora. Interrogação? Aqui, ó, pra vocês também. Ixi, deu erro, que bonitinho. Fogueira. Fogueira. Não. Ai, cara, eu não sei. Micro-ondas. Micro-ondas é tudo junto? Micro-ondas é tudo junto? Micro-ondas é tudo junto? Micro-ondas. Foi. Homossexuais, eu sabem cozinhar. Fiz bolo de borracha. Mano. Olha, lembraram de mim. Deixa eu ver quem lembrou de mim. Deixa eu ver, Zap. Lembraram de mim. Pera aí. Mano. Deixa eu ver, pera. Larguei vocês um momento. Larguei. Voltei já, voltei. Não entrem em desespero não, tá? Voltei. Quer ver o que vocês estão falando? Vixe, streamer tem vida fora da live? Não. Não tem. Como assim vocês acham que eu tenho? Nossa, que... Nossa, eu vou ver o que você tá falando. Não quero te ameaçar em live, mas eu mexi na sua privada. Mano. Deixa eu ver. É tipo professor, a gente fica até assustado. Não entendi. Olha a hora do chá. Olha a hora do chá? Como assim hora do chá? Que hora do chá? Ai, é eletrodoméstico. Não sei escrever. Vai tomar no cu. Deixa eu escrever chá, vai. Só por café. Quê? Você tava rindo igual uma chaleira? Eu tava, lógico. Ah, tá! Ah, eu tenho burro, perdão. Porra, o que tem a ver com fogo? Já tentei tentei café. Fogão quente. Fogão quente. Brasa. Como é que escreve brasa? Tá. Bancada? Bancada? Cozinhar? Mas eu acho que vai traduzir pra cozinha. Não, cozinhar, tá bom. Hiena? Bife? Lenha? Ah, lenha! É um L! Ah, deixa! Bife? Carne? Lacrar? Lacrar? Mano. Por que vocês são desse jeitinho esquisitinho de vocês? Deixa eu pensar. Fogão quente. Cachorro, o que que tem fogão quente, geladeira? Ela me ignorou, tá bom. Sei lá, gás? Pô,
voou. Não foi um chute ruim, mas não foi bom também. Deixa eu pensar. Fogão, quente, geladeira, cozinha, gás. Ah, o cachorro é sempre ASMR. Ela não para. Ela não para. Ela fica tec, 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 tec. Mano, o que mais? Armário. Não, mas se tem a ver com fogo, não vai ser armário, né? Armário? Acender? Não. Qual foi? Acender, queimar. Lindinha. Sim. Ai, fogão quente, armário? Fogão quente, armário? O que, que é um fogão quente, armário? Cozinhar já foi. Não, isso daí não é não, Noah. Tenho quase certeza que isso aí não é não. Fogão quente, armário? Fogão. Armário quente. Armário quente, fogão. Churrasco? Churrasco. E churrasqueira? Churrasqueira. É, não foi ruim, mas também não foi bom. Ai, fogão quente, armário? Térmico? Não. Grelhar? Não. Porra, não sei. Espeto. Não sei, tô ficando maluco já. Mano, eu não sei. Fogão? Cadê dica nessa porra? Eu vou pegar a dica. Cachorro. Por que cachorro? Tem nada a ver com cachorro. Boi, vaca. Vaca. Boi. Mas tem alimento. Mas tem coisa a ver com quente, não tem? Ah, não sei. Sim, mano, não vou escrever, não vou ler isso aí. Dica. Torneira. Pia. Torneira. Água. Ai, vou espirrar, peraí. Tá, acho que passou. Meteoro? Meteoro. Não. Salmão?